Go, bro. No turning back. No turning back. No turning back, mate. That's all right. All the way to the end. Keep going, buddy. All right. Forward. Here we go. Nice jump. 3, 2, 1. Big jump, mate. Big jump. Isso aqui é muito animal. Sem noção. Sem noção. Puta que pariu, velho. Que parada esparrada, velho. Caralho, moleque. Que louco, velho. Caralho. Que parada esparrada. Você pede pra parar, não para, velho. Continua caindo. Ai, graças a Deus, deu tudo certo. Ah. Deixa eu ir embora agora. Mas... ah. Dá um medo da porra, velho. Dá muito medo. Ai. That's it, bros. It's done. Mission accomplished. Now go back home, buddy. You're done. Yeah.